E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu sou o Wagner, você tá no canal Traje Cômico, deixa aquele like para fortalecer e bora pro vídeo de hoje. Ah, tem coisa ainda pra resolver. Tem problema de autoestima até hoje. Não só física, mas artística também. Tudo que eu produzo antes de postar me dá uma agonia do caramba que eu sempre penso, pô, isso tá uma merda, não vou postar. É uma luta diária ter esses problemas e trabalhar se expondo. O Sentinel. Mas, cara... Ele tá certo, né? Ele próprio acha o conteúdo dele uma bosta. As pessoas só fingem que gostam do que o Sentinelli posta porque ele tá criticando políticos de direita. Então tem uns esquerdistas que falam: Ah, nossa, esse cara é muito incrível, muito bom no que ele faz. Só porque ele tá falando mal de quem as pessoas querem que ele fale mal. Mas não porque ele é engraçado ou porque ele é bom no que ele faz. É realmente uma bosta. É tanto uma bosta. Que eu assisti um react do Luigi. O Luigi tava reagindo, Luigi de esquerda, reagindo a um vídeo do Santinelli sem esboçar uma única risadinha. Ele tava, tipo, analisando o que, que o Santinelli tava falando, ele não conseguiu rir de uma piada. O cara que era o público-alvo do Santinelli. Então não é nem só implicância. Se, se realmente o esquerdista for parar pra ver assim, pra, pra achar graça, pra se divertir, pra gostar do entretenimento, não vai conseguir. Porque a piada do Santinelli é sempre aquela. Eu vou, vou bater em bolsonarista, eu vou. vou, vou assim, eu vou matar bolsonarista, perseguir o bolsonarista, esses bolsonaristas, Eu vou ter que dar paulada em bolsonarista. Essa é a piada do cara, não tem graça. É só ofensa. É só violência. Não é minimamente engraçado. Não, não chega perto de ser engraçado. O cara é zoado. Ele não sabe falar. Tem uma dicção péssima. Autoestima com aparência totalmente fácil de entender também. O problema de autoestima com aparência, no caso, né? Então, que esperar? O cara acha que tudo que ele tá fazendo é uma porcaria porque é. Não é porque ele tem problema de baixa autoestima. É simplesmente porque ele, ele consegue perceber que o que ele tá fazendo é ruim. Só isso. Mas eu aguento bem. Por causa de vocês mesmos. Vocês me deram uma carreira, um emprego, pagaram minhas contas, realizaram meus sonhos e me chamam de lindo quando eu posto foto. Essa galera sabe mentir, né? Pessoal de esquerda. <laughs> Obrigado, lixo. Tomem remédios e façam terapia. Mano, a esquerda é assim. Eles tentam convencer as pessoas de que o bonito é feio, de que o feio é bonito. Então eles têm que falar que pessoas bonitas são feias, que não tem nada demais, que é ah, só um branco padrão, sabe? Eles já chamaram. Como é que é o. Pô, mano me deu um branco no nome do cara agora, mas ele é tipo David Beckham brasileiro. É aquele que que faz tudo, sabe? Que tem programa onde ele cozinha e ele para cozinhar ele ele vai lá e caça Rodrigo Wilbert, esse mesmo. O cara chamou Rodrigo Wilbert de feio, porque o Rodrigo Wilbert não é bonito, ele só é branco. Então essa galera tenta de todas as formas, desqualificar as pessoas o máximo que pode, especialmente se forem brancos, se forem padrãozinhos, né? Eles tentam falar que eles são feios, que são horríveis. E aí, em contrapartida, eles pegam pessoas que são obviamente feias, horrorosas. Qualquer pessoa bate o olho e sabe, tipo, mano, essa pessoa é feia, sabe? É uma questão de simetria, de proporção. E aí eles vão lá e falam: não, você é bonito, que você tá quebrando os padrões de beleza. Então, não, você, você é bonito. Isso aí, você é lindo, maravilhoso. Se ame. Você tem que se gostar do jeito que você é. Por quê? Porque no fundo todas as pessoas sabem que isso é mentira. Então eles vivem numa bolha de mentiras. Mas isso aqui é interessante porque ele sabe que é mentira também, né? No fim das contas é isso. Porque pode ter um monte de gente falando dia e noite que ele é lindo, mas ele sabe que ele não é. É por isso que ele continua se sentindo mal. Porque no fundo, não adianta as pessoas te elogiarem por uma coisa que nem você acredita. Você sabe que não é verdade. Não vai ser suficiente para te fazer se sentir bem com aquilo. Porque no fundo você sabe que é só. Um teatrinho, é só um monte de pessoas falsas fingindo que acham uma coisa que elas não acham. Quando estão lá falando que ele é engraçado, que ele é o deus da comédia, que ele é lindo, são só pessoas falsas fingindo. E se tem alguma coisa atrativa nele, hoje em dia, para algumas pessoas, e a gente sabe como as pessoas são na internet, né? Mulheres, vamos lá. É a fama e o dinheiro. Isso faz ele realmente ser um pouco mais atraente para umas interesseiras aí. Mas é isso. Fosse o perdedor que ele sempre foi no tempo de escola, que se achava o valentão, que fazia bullying com os outros porque ele era um engraçadão. Esse, sabe por que esse cara sabe que ele é um fracassado? Porque ele com certeza não era o cara mais popular da sala. Por mais que ele quisesse ser o valentão. Quando ele não tinha fama, não tinha sucesso, quando as pessoas não precisavam pensavam fingir que ele era algo que ele não é, certamente ele era visto como ele realmente é, né? Como um cara zoado, escroto, sem carisma, totalmente desinteressante. É por isso que fica difícil de acreditar no que essas pessoas estão falando por puro interesse. Mas é, esse é o um mundinho da esquerda. E por isso também que não funciona, né? Quando eles ficam falando essa coisa de, de se aceitar e quebrar padrões. Tem muitos que tentam se enganar nisso aí também, mas que no fundo eles vão ter vários problemas porque é exatamente isso. As pessoas elas... Elas sabem que não é assim. No fundo, elas sabem que não é verdade. Que elas estão só vivendo uma mentira e tentando se enganar. E conseguir se enganar de fato é muito difícil. Eu acho que você consegue enganar algumas partes do seu consciente, mas o seu subconsciente ainda tem lá dentro a verdade, sabe? A, a parte que fala que, não, você está só vivendo uma mentira. E isso é totalmente diferente de quando uma pessoa realmente trabalha para se transformar, para melhorar, para ser uma versão melhor de si mesmo, porque aí quando ela mesma consegue perceber que hoje ela é uma pessoa, sei lá, com uma aparência melhor, com uma desenvoltura melhor, é, uma pessoa que tem mais a entregar para as outras pessoas e que tem motivos para ser admirado pelas outras pessoas, ela vai com certeza aí sim realmente se sentir realizada, se sentir satisfeita, porque ela vai saber que não é um teatro. É que aquilo é real. Mas antes de continuar com o assunto, uma palavrinha sobre o nosso patrocinador. Você tá cansado de se deparar com memes incríveis que para você não tem a menor graça porque você não consegue entender uma única palavra? Olha só esse meme que eu vi aqui, muito bom, se liga. <laughs> Deixa eu ver. Ah, tá em inglês. Você tá cansado de passar vergonha naquela entrevista de emprego, porque o inglês não tá no seu currículo. Olha, você parece ser exatamente o que a gente está procurando. Só tá faltando uma coisinha aqui. Você fala inglês? Ah... Uh, um, claro. Oh, very nice. Well, let's go to the interview in English. How are you? <laughs> Yes? Pois saiba que seus problemas acabaram! Com o método b -way do excelentíssimo professor Jonas Bressan, você vai aprender a dominar o idioma do Bruce Wayne e do Tony Stark de forma fácil e descomplicada, focando justamente no que mais importa para você aprender a se comunicar como um verdadeiro americano. O Método Beway é super premiado e já se tornou o curso de inglês mais vendido da plataforma Eduz Porque meu amigo, qualidade aqui é o que não falta Então não perca tempo e invista agora na sua profissionalização Se você já tem o inglês básico, tá na hora de partir pro avançado E se você já é fluente, indica o Método Beway para aquele seu amigo que ainda não é Pro seu pai, pra sua mãe, pro seu irmão, sei lá Pro seu cachorro aprender latim latir inglês, quem sabe, não custa tentar de repente, pode até mesmo ser um ótimo presente, pensa nisso. E olha só, com o meu link que tá ali na descrição do vídeo, você garante 200 reais de desconto. E é claro, não menos importante, ainda ajuda a patrocinar esse belíssimo canal. Pô, você tá assistindo até a Publi, é porque você gosta mesmo do meu conteúdo. Ou seja, é aquele tipo de oportunidade única em que todo mundo sai ganhando, todo mundo sai feliz. Acho que não precisamos de mais motivos, né? Então, agora que eu já dei o recado, vamos voltar pro tema do vídeo. Ah, tem mais desabafo ainda do Santinelli? Então você acha ok matar numa revolução? Ah, nem precisa ser na revolução tá? isso É engraçado, né? Porque eu acabei de falar qual que era a piada dele Qual é o humor dele E é isso aqui Ele ganhou 500 RTs nessa piada Qual que é a piada? Ah, não, eu, eu te mato a qualquer momento Não precisa ser na revolução é, Essa é a piada dele esse é o senso de humor dele. Eu não tinha visto isso aqui, mas eu sei. A zoeira dele sempre vai pra essa direção. É basicamente isso. O cara fez a mesma piada que eu acabei de, de parodiar ali atrás. Tipo, a piada dele é o que? Ó, eu mato o bolsonarista. Aquele mata liberal também. Eu, eu não mato só o bolsonarista, também mato o pessoal da MBL. Eu mato o liberal. Eu mato. Matar todo mundo. Quero matar todo mundo. Não precisa nem ser na revolução. Eu vou matar. Essa é a piada. Não tem graça. É óbvio que não tem graça. Mas tem 500 RTs por quê? Não é porque as pessoas estão rindo da piada dele, do talento dele, de como ele é engraçado. É porque ele. Construiu uma base de arrombados, odiosos, de animais que realmente desejam isso A morte das pessoas que pensam diferente deles Então as pessoas estão compartilhando os vídeos do Santinelli não porque ele é talentoso ou por bosta nenhuma disso Simplesmente porque são pessoas que concordam com ele que quem pensa diferente deles deve morrer Que não é uma piada Isso aqui é só discurso de ódio mesmo E eu detesto essa expressão Mas é só isso Não, não tem nada além disso A piada é só... A, a piada é só essa ah, eu vou pegar aqui o velho da Van e vou matar ele, é paulada. Porque ele é patriota. Eu vou matar a patriota. Eu vou matar o bolsonarista. Eu vou matar o Kim Kataguiri. O humor do Santinelli. E aí ele ele não confia, ele fica pensando, poxa, mas esse vídeo tá uma porcaria. Claro que tá uma porcaria, cara. É, é óbvio que tá uma porcaria. Não tem nada ali. Não tem conteúdo. Não tem humor. Não tem graça. As pessoas de esquerda também não acham graça. Elas só gostam de ver uma pessoa dizendo que quem pensa diferente delas tem que morrer. É só isso. É a esquerda. Aí alguém chamou ele de fofo e falou: Claro que eu sou, só não podia ser assim no Twitter. Lá qualquer demonstração de fraqueza ou sentimentos, os doente usava contra você. Lembro que contei uma vez lá que eu tomava remédio para depressão e ansiedade, foi o suficiente. Todo dia alguém mandando eu fazer isso aqui. Foto de gente. Que é uma coisa que eles fazem também o tempo inteiro. É engraçado. Peraí, ele tá reclamando que as pessoas fazem com ele exatamente o mesmo tipo de humor. Que ele faz com as outras pessoas O que ele tá falando o tempo inteiro O humor dele é mandar as outras pessoas morrerem Se matarem ou falar que ele pessoalmente vai, vai matar as pessoas Inclusive tem um vídeo que eu separei aqui para fazer react Já tem um tempo Que ele foi lá no programa do Cauê e Ele falou que a, que a esquerda tem que ser mais violenta Que eles realmente não tem que ser da paz, do amor Não, eles tem que ser mais violentos Eles realmente tem que demonstrar mais ainda o seu ódio Mas agora, tipo Nossa, porque eu falei uma coisa lá e o pessoal mandou me matar Olha o tipo de público que ele cultivou dos dois lados É uma pessoa que tá o tempo inteiro pregando a morte das pessoas que não concordam com ele. O que será que ele vai gerar? Que tipo de reação ele vai gerar no outro lado também? Aí, meu Deus, não pode dar demonstração de fraqueza porque daí as pessoas vão lá e caem matando em cima. Pelo amor de Deus, cara. A única coisa que esse cara sabe falar é que ele quer matar quem pensa diferente dele e aí ele se surpreende que tem pessoas lá do outro lado que vão brincar da mesma forma. É inacreditável, né? É inacreditável. Isso aqui virou um ícone da esquerda ainda. Justamente por causa disso. Porque ele manifesta esse desejo dos. Revolucionários de apartamento, de sair por aí exterminando as pessoas que não concordam com a ideologia de merda deles. Claro, no fim das contas, no fim do dia, eles não têm bolas para realmente fazer tudo isso, mas eles adoram pagar de machão e, pelo menos, verbalizar, né? Manifestar os seus desejos de extermínio. E, e aqui, ó, ele tá falando isso na sua rede social, mas, diretamente, no mano a mano, olhando pra cara do Kim Kataguiri, o Jones Manuel não teve coragem de falar aquilo. Ali ele não teve coragem de admitir. Que sim, ele, ele defende a morte, né? Porque não, isso acontece, numa revolução algumas pessoas vão morrer mesmo, é isso. Mas na cara do Kim ele não teve coragem de admitir, sim, sim, eu mataria você numa revolução. você ficasse na frente da nossa revolução, você seria uma das baixas. E acontece, não lamentaria um único segundo. Porque é, é isso, no fim das contas. Se eles querem uma revolução e se eles sabem que algumas pessoas acabam morrendo na, na revolução e que, bom, os fins justificam os meios, essa seria a resposta... Corajosa. Por que, que na cara do Kim ele não teve coragem de falar aquilo, né? É a mesma coisa do Santinelli, que quando sentou do lado do Van Hatten, a demonstração de virilidade, de macheza dele foi tirar uma foto e publicar no, no Twitter falando que ele tava tendo um péssimo dia. É isso. Eles falam muito, né? E ficam mexendo com essa sanha autoritária e tirânica e genocida até. Da galera de esquerda. Mas no fim são tudo uns bando de cagão que, quando precisa, né, não, não consegue sustentar o seu discurso. E, inclusive, ele próprio tá reclamando né, que a esquerda deveria ser, ser mais odiosa e mais violenta. Mas ele próprio é isso, fica só falando muito no canal, nas redes sociais. O Van ser sentou do lado dele durante uma viagem inteira e tá de boa hoje em dia. Ainda bem, né? Que eles são cagões. E, ironicamente, ele tava falando aquilo tudo com o Cauê Moura, que fugiu do Arthur pra um debate. Falou que não queria debater, que queria sair na mão com o Arthur. Aí o Arthur aceitou sair na mão, fugiu de sair na mão também. <laughs> Mas eles são os machão. Os revolucionários que vão matar todo mundo. E esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Antes de ir embora, por favor, não esquece, curte, compartilha, favorita, faz tudo aquilo que ajuda no engajamento do vídeo, é muito importante para todo youtuber. Então, se você tiver como ajudar, faz com que esse vídeo chegue até mais pessoas. Eu realmente vou ficar muito grato. E é claro, se você tem como fortalecer também patrocinando o canal, fazendo uma doação pro meu Pix, é quer acreditar na tela, ou se tornando membro, ou através do apoia-se, com o link tá ali embaixo na descrição. Eu te agradeço mais ainda, faz toda a diferença para que eu possa continuar fazendo o meu trabalho. Agora eu vou indo, vai tocar o trechinho de uma música minha agora no final, se você gostar desse trechinho. O nome da música vai estar tá aí na tela, é só você escrever que você consegue escutar ela inteira e aí você pode curtir também o meu trabalho musical, quem sabe, né? Então, muito obrigado, valeu pela sua audiência, agora eu vou indo fui Milhões de vidas no total num pesadelo surreal, vendido como perfeição Eu já não vejo -te chegar e as nossas vozes vão calar.